Olha só, criticar é fácil. Difícil mesmo é aceitar a opinião dos outros. Agora que somos sede da Copa do Mundo e das Olimpíadas, o brasileiro sofre com o que os estrangeiros andam falando do nosso país. Eu converso agora com a repórter Juliana Barleta. Boa noite, Juliana. Por que essa enxurrada de críticas, hein? Olá, boa noite, Ricardo. Boa noite a todos. Por causa dos atrasos no cronograma das obras de infraestrutura prometidas para a realização da Copa do Mundo e das Olimpíadas, tem muita gente aqui no Brasil preocupada com a imagem do país no exterior após a realização do Mundial. Ninguém gosta de ser criticado, brasileiro que o diga. Nos últimos tempos, com a Copa do Mundo e as Olimpíadas, todos os olhares estão voltados para o Brasil. O australiano John Coates, vice-presidente do Comitê Olímpico Internacional, não mediu palavras e disse na semana passada com todas as letras que a situação do Brasil é crítica e sem precedentes para os Jogos de 2016. A nação verde-amarela ficou magoada. Então, acho que a nossa imagem sai, sim, afetada disso. Afinal, ainda faltam 2 anos e 3 meses para as Olimpíadas. Portanto, apesar dos atrasos apontados pelo Comitê Olímpico, o Brasil ainda pode, sim, entregar a estrutura prometida. Em relação à Copa do Mundo, dia 12 de junho, ou seja, daqui a exatos 42 dias, a Arena Corinthians, que irá sediar a abertura do Mundial, se Deus quiser, vai estar pronta. A imagem da gente fica muito arranhada lá fora. A gente sempre quis passar uma imagem de países em desenvolvimento, né? Deixando o terceiro mundo de lado, mas não tem jeito. Durante a Copa do Mundo, milhares de pessoas de nacionalidades diferentes estarão no Brasil, acompanhando as seleções de seus países. Os estrangeiros voltarão para casa com histórias da Copa e muitas opiniões sobre o nosso país. O jornalista dinamarquês Michael Jensel, por exemplo, desistiu de cobrir o Mundial porque achou que o evento não iria cumprir com o papel social que deveria. Os estrangeiros não sabem muito da realidade aqui. Eu não concordo muito com as críticas. O francês Boris Camanha mora no Brasil há 1 ano e garante que é fácil viver com os brasileiros. Mas ele tem suas críticas ao país. Um país legal, primeiro tempo, mas segundo, um país desorganizado. Eu acho que os brasileiros aceitam mais críticas do que os franceses, por exemplo. Aqui ao meu lado está o sociólogo João Clemente. Professor, o senhor acha que o brasileiro ele tem dificuldade em receber críticas vindas do exterior, principalmente agora que o país está prestes a receber milhares de estrangeiros para assistir aos Jogos da Copa do Mundo? O povo brasileiro ele é muito acolhedor, portanto, ele consegue assimilar muito bem as críticas. O que o povo brasileiro está cansado é um pouco da arrogância, tanto dos europeus ou dos americanos, que querem que nós decidimos as coisas de acordo com a vontade deles. Quem tem mais dificuldade de aceitar crítica no Brasil não é o povo brasileiro, são os governantes. Tá ótimo, muito obrigada, professor, pela participação. Ricardo, com vocês no estúdio. Bom, eu vou...